Bem, pessoal, a ADA amanhece essa segunda-feira explodindo quase 12%, subindo 11,95%. Eu reportei aqui no canal que era impensável que a ADA permanecesse naquele patamar por muito tempo. Agora, aqui no 12 horas, as duas linhas superiores do canal de Keltner já iniciaram a emborcadura de baixo para cima contra a nuvem de Shimoku. Na projeção, a nebulosidade ficou esverdeada. Pode ser uma movimentação similar a essa aqui que a gente pode esperar. Talvez a nossa resistência mais imediata seja esse topo aqui em 0,91, que ficou na memória do mercado como tendo imposta essa corretiva aqui para a mínima bizarra de 0,40 na agulhada do dia 12 de maio, na esteira do Crash Luna UST. Então a ADA num movimento claramente de recuperação. O fundo dessa história já foi contado. Agora só resta esperar o cruzamento das três linhas do canal de Keltner para a gente avaliar qual vai ser a nossa resistência mais imediata. Se esse topo aqui em 0,91 ou se esses dois cumes aqui na faixa de 1,20. A ADA tá maluca. Daqui a pouco eu volto com XRP, Shiba Inu e Luna aqui. E quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.